Olá, meus queridos amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, eu sou o Alê. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se, seja muito bem-vindo também. E vamos aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo nós vamos responder aqui a pergunta de um amigo, certo? Lembrando que se você tem alguma dúvida, né, você pode perguntar para nós aí, a gente vai responder com todo carinho. E se você gostaria que nós fizéssemos algum vídeo com algum material que você viu, né, alguma matéria que você viu, alguma notícia, pode também enviar aí para nós, que a gente faz também, certo? Então hoje vamos responder aqui ao amigo Severino Viana Ribeiro, e ele faz a seguinte pergunta: até agora não recebi resposta à minha pergunta. É porque ele tinha feito essa pergunta, eu acho que em um, dois vídeos atrás, e eu tinha respondido ele, né? Eu perguntei, beleza, mas aonde que você mora, né? Qual a sua posição geográfica, né? Pra mim conseguir responder ele, né? E daí nessa aqui ele respondeu, tanto é que eu vou responder agora, né? Ele disse que mora em Pernambuco, né? Jaboatão dos Guararapes, beleza, em Pernambuco, né? Beleza, né? E daí ele continua aqui, ó. Se o Sol se afasta na linha do horizonte, né? Então por que vemos ele cruzar o céu sobre nossas cabeças durante o dia, né? É isso que ele quis dizer aqui, exatamente, né? Você pode me indicar um vídeo que você falou sobre esse assunto. Mais uma vez, muito obrigado. Obrigado aí, que eu agradeço, né, pela colaboração aí do nosso querido amigo Severino Viana Ribeiro, né? Então sim, o Sol ele se afasta, né, do observador, né, se afasta de você, indo em direção a oeste, né? Você que está aqui no Brasil, né, ele sempre vai nascer para você no leste, né, e vai embora para oeste, né, em direção ao Oceano Pacífico, né? Então, e sim, ele se afasta do observador. Ele, no caso, não é a Terra que está girando, né? Eles dizem que o Sol tem sim um movimento, meus amigos. Sério, sim, né? Não estou falando do movimento do Sol pela galáxia, tá? O movimento do Sistema Solar para a galáxia. Tem esse movimento também. Mas tem outro movimento também que eles dizem, tá? Que quando a gente vê o Sol se mover no céu, né? Na verdade, esse movimento não existe. É apenas um movimento aparente. Ele aparenta estar se movimentando, mas não. Na verdade, ele está parado. Sim, meus amigos, sim. Né? Quando você olha, né, você acorda de manhã cedo, olha para o leste e vê o sol nascendo, né, chegando a onde você está. Durante o dia ele, né, ele vai passar sobre sua cabeça e vai embora, você vê que ele está se movimentando. Mas pra ciência do bode aí, né? Não, é aparente. Não, você vê ele tá se movimentando, mas não acredita nos seus olhos. É aparência, é aparente esse movimento. É aparente. Os caras são as pragas, esses caras, velho, né? A falsa ciência é isso, meu amigo, né? Eles querem que você não acredite mais nos seus olhos. Pois é, você vê que é o sol que se movimenta, mas não, é aparente o movimento. É brincadeira, né? Então sim, meus amigos, é o Sol que se movimenta, não é a Terra, né? E então ele vai correr para longe de você, né? Vai chegar a você, né? E depois vai embora a oeste, né? Então a gente vê aqui, olha só que vídeo legal isso aqui, ó. Olha lá, foi. Olha isso. Não, só esse trecho aqui já destrói o globo, ó. Quer ver aqui, ó? Ó, olha lá, ó. Só esse trecho aqui, ó. Só esse trecho aqui destrói o globo, né? Porque ele vai sumir acima da linha do horizonte. O Sol vai embora acima da linha do horizonte. E isso é impossível no modelo do globo. Porque para eles o Sol lá tá parado. E a Terra aqui, ó, está girando. Está girando no sentido anti-horário, né? Então ela vai... É o horizonte que vai subir. Tá vendo lá o horizonte? É, pra ciência do globo aí, o sol tá parado e o horizonte vai subir e vai esconder o sol de você. Meu, que cachaça louca. É complicado, a gente já acreditou nisso também. A gente já acreditou, um dia a gente acreditou, infelizmente, né? É, pois é, pra ciência maluca aí, ó, do bode, ó, o sol lá tá parado, certo? E o horizonte que vai subir aqui, ó, né? Porque a Terra tá girando, então o horizonte vai subir e vai tapar o sol de você, cara. Ai, né? Mas não é isso que acontece, tá? A gente vê aí que é o sol que se move, né? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Vamos de novo. Esse aí também destrói. Olha lá, ó. Olha lá. Que isso, cara. Olha isso, meu amigo. Olha isso. Ah, a Globaloid entra em pânico agora. O que o Alê tá mostrando aí, meu amigo? É CGI. É CGI. É CGI do Alê. É montagem. Tá achando que eu trabalho na NASA, meu querido? Negativo, olha aí, ó. Nossa, destrói muito o globo. Que isso, meu amigo, né? Então você viu aí que o sol que corre, né? O sol que tem o seu caminho, né? Criando dia aí pra nós, né? Então vamos lá, né? Deixa eu pegar aqui o mapa. Cadê o mapinha? Aí, né? Então, por que eu vou mostrar o mapa agora, né? Porque eu tenho que mostrar isso aqui também, ó. Ele disse que mora em Pernambuco, né? Pernambuco, pra gente se localizar, ó, meus amigos, é bem aqui, ó, ó, certo? Um pouco para baixo ali, né? Uma região equatorial também, né? Porque está bem perto aí do Círculo do Equador, certo? Círculo do Equador. Aqui nesse mapa, né? Aparece nessa linha aqui, ó, né? Mas na verdade é aqui, ó, né? Então nós temos aqui, ó, ó, o Círculo do Equador é mais é aqui, ó, certo? É essa linha aqui, ó, esse círculo aqui, ó, certo? Então o Severino ele está bem aqui assim, mais ou menos, ó, bem aqui assim, mais ou menos, certo? Então, o que seria, né? Eles chamam de linha do Equador, mas como não é um globo, né? A Terra é plana, então é o Círculo do Equador, certo? Então nós temos o Círculo do Equador aqui, ó, o Círculo do Equador aqui, certo? Depois nós temos o Círculo do Capricórnio, mais ou menos aqui, ó, esse Círculo do Capricórnio aqui, certo? Depois nós temos o Círculo do Caranguejo, que fica mais ou menos aqui assim, ó, ó. Que assim, ó, ó. Certo? Né? Então, o que seriam essas linhas, né? É coisas referentes ao céu, tá, meus amigos, né? Porque, por exemplo, né, Círculo do Capricórnio não tá na Terra, né? Esse nome vem por causa da constelação do Capricórnio, né? Círculo do Caranguejo ou Trópico de Câncer, né? Por que não tá na Terra também? É por causa da constelação do Caranguejo, né? Constelação de Câncer, certo? E Equador por causa da região equatorial, certo? Daí sim, né? Mas também é referente ao lugar que o Sol passa mais, criando mais calor, né? Então a região equatorial é as regiões aí que mais pegam o Sol, né? Por quê? Porque o Sol passa duas vezes, né? Ele passa uma vez quando tá vindo criar o verão para nós, ele passou uma vez aqui, ó. Ó, por ano ele passa duas vezes ali, ó, né? Onde que o Severino tá morando aqui, ó, né? Ele passa uma vez criando o verão para nós e o inverno aqui pro norte. Depois ele volta, passou de novo, né? Para criar o verão aqui pro norte e o inverno para nós, né? Então ele passa duas vezes, né? Consequentemente, o Sol passando duas vezes vai ser uma região com mais calor, né? Obviamente, né? Então, meus amigos, né? Por que o Severino ele vê o Sol cruzar o céu durante o ano aí, né, sobre a cabeça dele, certo? Porque o Sol, meus amigos, né, ele está muito alto no céu. Ele está entre aí 5.000 e 7.000 quilômetros, cara. É um absurdo de altura isso. 5.000 e 7.000 quilômetros nessa média aí, né? Então, ele está na ionosfera, certo? Na camada da ionosfera, acima do plano terrestre, abaixo do domo, certo? Confinado aí, né, no campo magnético da Terra, claro, em seu movimento helicoidal, né? O que seria um movimento helicoidal, né? Ó, Severino, o Sol ele faz um movimento helicoidal, certo? A 15 graus por hora. Então ele se movimenta a 15 graus por hora, ó. 15 graus por hora, certo? Ele vai se movimentar sobre nós, certo? Então você multiplica aí, né? 15 vezes, né? 15 graus vezes as 24 horas do dia, né? Vai dar 15 vezes 24, vai dar exatamente aí, pode contar e pode calcular, né, multiplicar e vai dar os 360 graus do plano terrestre. 15 vezes 24, né, 360 graus do plano terrestre, né? Então ele se movimenta a um meridiano por hora, aqui, ó, né? Cada meridiano aqui, ó, tem 15 graus, né? Então o que seria um meridiano, paralelo, longitude e latitude, né? Longitude, né, é o quão a Antártida está longe do Ártico, ó, né? Você tem um Ártico aqui, o quanto ela fica longe, ó, como ela fica longe, ó, ó, longitude, já vem o nome aí, ó, né? É essa linha aqui, ó, tá vendo que tem uma linha aqui, ó, Ó, tem linhas aqui, ó. Né? Então é longitude, né? O que seria latitude? São essas outras linhas aqui, ó, né? Essas outras linhas aqui, ó, né? Inclusive, algumas delas são usadas aqui, ó, para o círculo do Equador, né? Para o Trópico do Caranguejo, do Capricórnio, Trópico do Câncer, né? O que seria meridianos? Meridianos, você vê que entre uma linha de longitude e outra tem uma fatia aqui, ó. Tá vendo aqui? Tem uma fatia aqui, outra fatia aqui, outra fatia aqui. Então, nós temos 24 fatias, né? 24, o mapa é fatiado em 24 fatias, né? E cada fatia dessa é um meridiano, que corresponde a 15 graus no mapa, certo? Meridiano, latitudes, longitudes, meridianos e paralelos. O que seria os paralelos? O paralelo, você viu aqui, ó, que entre os círculos aqui, ó, que é as latitudes, né? Que são esses grandes círculos. É o espaço entre uma latitude e outra aqui, ó. Ó, você tem um espaço aqui circular, ó. Tá vendo aqui? Ó, entre uma latitude e outra, você tem, né, a parte interna desses círculos, ó. Certo? A parte interna desses círculos, né? OK? Entre uma latitude e outra, ó. Você tem que ver assim, ó, certo? Depois você também tem o outro, né, o círculo aqui, ó, o círculo ártico e o grande círculo antártico, né? Então esse é o mapa aí da Terra plana, né? Um mapa muito mais detalhado e muito mais perfeito do que o mapinha do globo, né? Porque na verdade não tem mapa do globo, né? O mapa do globo é baseado em coisas referentes ao céu. Como eu falei para vocês aqui, ó, longitudes, latitudes, meridianos, paralelos, né? Que são os graus, horas, minutos e segundos. Porque ele foi feito por astrólogos, cara. É, os caras do horóscopo, exatamente, né? Kepler e aquele outro Lamaitre, né? Então, esses caras tudo astrólogo aí, né, meus amigos? Então, eles olharam para o céu para criar um mapa, né? Olharam para o céu para criar um mapa, certo? Você não tem um mapa do globo medido em quilômetros ou milhas. Coisas referentes à própria Terra. Você não tem, certo? E nós temos, né? Nós temos o mapa aí, inclusive patenteado. Aqui, ó. Mapa da Terra plana aqui, ó. Quer ver, ó? Esse mapa aqui, ó. Mapa de Gleison, ó. Aqui, ó. Esse aqui é um mapa patenteado, tá? Patenteado, meu amigo. Mostra tudo aqui, tudo que você precisa para se localizar. É um mapa perfeito usado aí para navegação, certo? Usado para navegação, né? Então, meu amigo Severino, deixa eu voltar aqui, né? Então, por que você vê, né, o Sol cruzar sobre sua cabeça, né, durante o dia, né? Por causa desse movimento helicoidal que ele faz sobre você, certo? Então, como você está numa região aqui perto do Equador, né, do círculo do Equador, sim, o que acontece? Ele não vai, nunca nós vamos ter sol a pino, por exemplo, no círculo do Capricórnio, no Trópico de Capricórnio. Você nunca vai ter sol a pino aqui, e você nunca vai ter sol a pino, por exemplo, no Trópico do Caranguejo. Por quê? Porque o Sol, ele corre, certo? De um trópico a outro. De um círculo a outro. Aqui, ó. Ele corre do Trópico do Caranguejo, aqui, ao Trópico Capricórnio, certo? Só que esse movimento que ele faz, certo? É assim, ó. É coisa pouca, cara. Né? Esse pouco movimento que ele faz, né? De um trópico ao outro... você quase não nota no céu, meu amigo. Você tem que ter um instrumento preciso, certo? Você tem que ter um instrumento preciso, certo? Então, ele vai ficar sempre aqui assim, ó, acima de você. Tanto é que na sua região aí é praticamente calor o ano inteiro. Porque ele não se afasta muito de você aqui. Ele não se afasta muito de você, certo? Ele vai estar sempre aqui assim, ó. Ó, ele vai vir um pouquinho para cima aqui no mapa, claro, né? Diminuindo o seu movimento helicoidal, né? Deixando ele menor para criar o verão aqui. Depois ele vai alargar esse movimento helicoidal, certo? Para criar o verão para nós. Mas ele vai estar sempre perto de você aqui, ó. Tanto é que essa região é a região muito quente, uma região equatorial. Faz verão aí praticamente o ano inteiro, né? Então é isso, tá? Então é por isso que você... A sua dúvida é essa, né? Então por isso que você vê aí o sol praticamente o ano inteiro sobre a sua cabeça, né? Aqui no verão, por exemplo, no Rio Grande do Sul, eu nunca vou ver o sol a pino aqui, né? Eu moro perto de Porto Alegre. Tanto é que todas as casas do Rio Grande do Sul, né? Todas as casas do Rio Grande do Sul, elas têm a sua frente virada para o norte. Todas as casas do Rio Grande do Sul tem a sua fachada, né? A frente da casa virada para o norte. Por quê? Para fazer a asepsia solar das casas, para não ter mofo nas casas. Porque assim o sol consegue entrar mais dentro da casa, a luz solar, certo? Né? Para você ver que o sol não passa sobre nós, porque senão nós poderíamos aí ter casas viradas para o sul à frente delas. Mas não, né? E consequentemente aqui também, ó. Essas casas aqui do norte são todas viradas para o sul daí, né? As nossas casas são viradas para o norte. E as casas do norte têm as suas frentes viradas para o sul, para pegar mais sol, né? Por quê? Porque o sol ele só faz esse caminho aqui, ó, né? Ele tem seu movimento helicoidal, né? Abrindo sua espiral, criando o verão para nós, diminuindo sua espiral, criando o verão para o Ártico, né? Para o norte aí, né? Certo? Assim, ó, você conseguiu entender, né? Então, não adianta eu querer falar, né? O pessoal outro dia tava me xingando aí, pessoal. Ah, Alê, tu usa gíria. Cara, minhas gírias eu pego do Paulo Landim, do Leandro Tordeiro, os caras que eu gosto de assistir no YouTube, né? Então, vamos roxar o bambu, eu adapto pra terra plana, né? Vamos roxar o bambu no globo. Né? Então, pô, pessoal muito legal, né? Os caras que eu gosto aí, né? Então, né? Que isso, motorista? Do jeito que o Paulo Landim fala, né? Então, é o meu jeito, cara, de falar, certo? É o meu jeito de falar, né? Eu acho que eu explico bem, certo? Não adianta vir um cara aqui pra vocês, certo? Que nem já aconteceu aí, né? Eles vêm todo bonitinho, né? Todo educadinho. Não, mas é assim, e bibibi, blá blá blá. E daí o canal cresce. Depois de 1, 2 meses que o canal cresceu, que ele atingiu o objetivo do cara. Não, mas a terra não é mais plana pra mim. A terra não é mais plana. Né, que nem já aconteceu aí, né? Então cuidado com esses caras muito certinhos, né? No seu jeito de falar, no seu jeito de portar, porque com esses caras que vocês têm que ter cuidado, meus amigos. Com esses caras aí, nós estamos aqui, ó, 5 anos roxando bambu no globo, certo? E eu, cara, eu sou terraplanista por causa da Bíblia, meu amigo. Foi Deus que mostrou pra mim cosmologia sagrada. Eu defendo a cosmologia sagrada bíblica, né? Se a terra plana não estivesse na Bíblia, eu nem tava nesse assunto aí, meu amigo. Mas tá ali, certo? Pesquisei ali, encontrei ali a terra plana. Depois fui ver, né, fatores físicos do lugar que eu moro, que também me provam que a terra é plana, né, meus amigos? Olha isso aí. Olha isso. Olha isso, senão o sol que tá se movendo lá, ó. Ó, o sol fugindo do observador, olha lá. Incrível, né? Incrível, cara. Esse vídeo aí, meu Deus, o livro. Esse vídeo aí rebenta com o globo, cara. Rebenta. Quebra na sol do globinho aí do bode. É isso aí, meus queridos. O criador fez uma terra plana, né? Um ecossistema fechado. A gente vive num paraíso, meus amigos, né? Inclusive o nosso amigo aí, né? O Severino, né? Pô, mora em Pernambuco, cara. Ele mora onde que a gente sonha em passar férias aí, né? Pernambuco, outros lugares também, em Rio de Janeiro. Caramba, cara, o Brasil é sem igual, meu amigo. Não tem, né? Então, a gente vai ficando por aqui. Espero que o nosso amigo aí, Severino, tenha gostado da resposta, certo, Severino? Né? Você vai ver o sol correr sobre você, acima da sua cabeça, porque é ele que se movimenta e você está numa região aí, né, propícia para isso, né? Onde o sol fica mais presente aí e nem sai muito de cima de você aí, não, né? Tanto é que é a região mais quente aí do Brasil, né? Uma região equatorial. Certo, meus queridos? Então fiquem todos com Deus. Assista o vídeo que eu publiquei hoje pela manhã, meus amigos. Não, tem que ver a cachaça dos caras. Assista esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. Cientistas da falsa ciência são ignorados pela NASA. Assista aí, certo? O YouTube não tá divulgando nosso material, né? Não tá, porque vocês sabem que a gente é contra o sistema, obviamente, né? O sistema aí vai ser contra nós. Normal, não tem problema. A gente vai continuar trazendo Terra plana, né? Mesmo assim com poucas views, né? Infelizmente, mas a gente vai continuar, porque aqui é por amor, meu amigo, né? Eu tô no Terra plana porque, cara, eu amo esse assunto. Sou apaixonado, velho. Né? Sou um pesquisador frenético aí do assunto. Tô sempre lendo e é isso. Certo? Sempre pesquisando. Então a gente vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um abraço aí pro Severino. Lembrando, galera, você tem alguma dúvida? Coloque nos comentários. Gostaria que eu fizesse algum vídeo? Bota aí também nos comentários que a gente faz com todo carinho. Certo? Deixe seu like, se inscreva no canal aí. Né? Vídeos todos os dias. A gente vai voltar agora semana que vem com as nossas lives, né? Lives todos os dias, né? Não só... Às vezes eu não falo as coisas, mas... né? A gente faz live até 6:30 da manhã aqui, a gente acorda cedinho, faz live 6:30 da manhã, 7 horas, né? Durante o mês inteiro, meus amigos. Durante o mês inteiro, né? Live pela manhã, né? Antes do galo acordar, a gente já tá fazendo live. E de noite também, né? E vídeo de dia. Então é conteúdo top o dia inteiro pra vocês, né? Live o dia inteiro, pela manhã e à noite, né? Ao contrário de certos canais aí, né? Que... é, fazem live só do dia 28 até o dia 7 ali, porque sabe que os inscritos receberam, né? Estão pelo superchat, né? Pois é, né? Pois é, né? Nós não, meu amigo, não, nem dinheiro eu peço aqui. Então se inscreva no canal, meu amigo. Se inscreva no canal que é de graça, né? Você não tem que pagar nada, não tem que... Só deixando seu like aí. Pense que o seu like é o pagamento aqui. Deixa o like, já pagou pra ver o vídeo. Certo, meus queridos? Não custa nada. Então, estamos juntos. Muito obrigado pela sua presença. Fiquem todos com Deus. Fui!